Que Deus abençoe todos vocês, que ninguém está lesionado, né? Que todos que estão lesionados voltem o mais rápido possível. Como vocês falaram aí, temos 10 dias para trabalhar. Se Deus quiser, em nome de Jesus, fazer um bom resultado hoje. Amém? Movimentou em cima, vai dar bom. Toda a imprensa presente, todo o poder público, torcida do mal, mais uma vez, lindo! E a gente faz questão de lembrar. Campeonato Brasileiro, Série C, 2022, Clube, com o jovem. Olha, e time Mania, esses são apoiadores do ABC do Brasil, torcida campeã 2022. A bola. Responsabilidade, rapaziada. Você não sabe.
autoriza o árbitro Luiz César de Oliveira Magalhães e começa o jogo na ponta. Toque pro meio, linda finta de novo, demorou, vai pintar o golaço, pegou o goleiro, rebote, tira a defesa. Que jogada do Alisson, esmirilhou, soltou uma bomba, o Mauro Iguatu defendeu, já tirou até a luva o Mauro, pra ganhar um tempinho, dar uma respirada. Olha que lance lindo, primeira, segunda, a terceira tirou dois, valendo. Olha o Kevin pro gol, pra fora. Pinho vem no apoio. Tocou no meio, grande bola, o chute pro gol, na trave! Fábio Lima ajeitou com a direita e castigou com a canhota no travessão. Tá balançando até agora. Que chutaço aos 42, de novo o Fábio Lima. Outra vez ela não entra. Com 1 minuto e meio. O Alisson botou na área, a defesa cortou, o chute pro gol! Era o Marcos Vinícius no rebote, limpou, vai de esquerda, vai uma bomba. É só a terceira rodada, hein? Levantou o Alisson, fechado na trave! Do Kelvin, grande jogada, em progressão, invadiu, bateu pro gol! Encaixa firme, Mauro Iguatu. Bola voltou, Kelvin arriscou pro gol, largou o goleiro, pintou, já fio pro gol, pra fora! Bola com o Filipinho, meteu na área, fechado, toque pro gol! Gol! ABC, Giovani, número 30. Aberto o placar no Frasqueirão em Natal.